Primeiramente, já vai deixando aí o seu oi pro Batatinho, que é muito importante. Ele fica muito feliz e olha a cara dele e fala se você não quer deixar o Batatinho feliz, meu parceiro. E, gente, seguinte, hoje estamos aqui com essa máquina suprema aqui que faz fusões, que é muito da hora, que a gente pode fazer basicamente qualquer tipo de fusão com qualquer mob. Então, é assim, é uma coisa muito, muito da hora. E aqui temos aqui vários experimentos pra gente poder fazer várias fusões aqui. Como, por exemplo, aqui a mais, assim, a principal de todas do vídeo aqui, que é a Mommy Long Legs juntamente da Medusa, cara. É dois monstros super assustadores, né? Uma é rosa, totalmente rosa aqui, e a outra é uma Medusa com cobra na cabeça, que se você olha o olho dela, ela transforma você em pedra. Então, assim, o Nitrão não quer ser transformado em pedra. Pelo amor de Deus, meu parceiro. Eita! Tá, então, olha só. E temos aqui também outros aqui mobs pra gente poder fazer uma fusão, como também um cachorro mutante? Sei lá o que é isso. E junto com o esqueleto. Cara, tem muita coisa top. Então vamos começar aqui que eu vou mostrar pra vocês certinho como funciona no vídeo, beleza? Vamos chegar aqui, ó. Vamos lá. Primeiramente, tem uma super formiga? Caraca! É uma formiga gigantesca, hein? Que isso, cara? Tá, vamos colocá-la aqui perto e vamos pegar já a outra já, né? E esse aqui, no caso, é o meu laboratório do Nitrão. Aqui é onde eu criei essa máquina aqui, nesse laboratório maravilhoso, meu parceiro. Laboratório do Nitrão. Tá, olha só. Se você quer contratar o laboratório do Nitrão, disque 0800 para... Tô brincando. Tá, louco! É uma formiga e uma menina, cara. O que será que vai sair daqui? Será que vai ser uma formiga com lacinho, sei lá? Não sei. Tá, vamos colocar ela aqui, ó. Lembrando que isso aqui é só um clone, tá, gente? Não é o bicho de verdade, não, tá? Vamos pegar aqui, ó. Formiguinha, adeus! Vamos lá, gente. Ah, o fundidor aqui de monstros. Vamos apertar aqui 3, 2, 1 e... Rum, molecote! E vamos ver aqui se funcionou. Funcionou! Caraca! Ele tá chegando muito perto, tá chegando muito perto. Oh, eu namoro aqui, amiguinho. Sai fora daqui, pelo amor de Deus. Caraca, tá chegando mó perto. Oh, saiu realmente uma menina formiga aqui, só que ela é bem macabra, né? Que isso, ela tem aqueles ferrões de formiga, né? Ela carrega o machado, cara. Meu Deus do céu. Sai fora! Caraca, ela é resistente. Tá, eu vou ter que colocar aqui, ó, a minha roupa de faraó, que tá totalmente bugada, mas vamos continuar assim mesmo. Vamos lá. Toma! Toma, filhão. Toma aqui. Vou acabar com... Ai, meu Deus. Caraca, ela é forte, hein? Meu Deus do céu. Eu com a minha roupa de farol, quase que eu morri pra ela, batatinho. Tá, deixa eu tirar essa roupa de farol esquisito que buga. Mas vamos lá então continuar aqui, ó, parceirão. Olha, bem bacana aqui a primeira fusão. Curti bastante, na moral. Bem legal aqui essa fusão. Tá, esse daqui. O Nitrão tá no mínimo curioso, né? Tipo assim, no mínimo curioso. Caraca, ele não passa de jeito nenhum esse cara aqui, hein? Pelo amor de Deus, isso aqui é meio chatinho isso aqui, hein? Tá, deixa eu pegar esse aqui, ó. Beleza, vamos levar ele aqui agora. Esse aqui é um bicho meio estranho. Eu acho melhor colocar ele aqui já, porque ele pode fugir. Já coloquei ele lá porque, pelo amor de Deus, esse bicho é muito macabro. Meu Deus, tá. Vamos pegar aqui, ó, esse esqueletóide também, meu Deus do céu, ferrou, ferrou, ferrou. Gente, ele não dropou nenhum osso aqui. Na verdade, é o seguinte aqui, né? Temos aqui essa cabeça de esqueleto. Talvez ela sirva aqui. Mas acho que essa aqui é decoração, não funciona, né? Melhor fazer o seguinte aqui, ó. Give Nitro Skeleton Head. Será que tem isso? Não tem, não. Não sei como é que é. Head Esqueleto. Não tem, não sei. Tá, vou fazer o seguinte aqui, então. Vou dar um game mod aqui, pessoal. Só pra pegar a cabeça de esqueleto. Senão não tem como a gente continuar aqui a parada, né? Ou, peraí. Vou pegar um esqueleto normal mesmo. Pegar um esqueleto aqui, acho que é mais fácil, né? Porque. Pegar mais fácil que um esqueleto aqui que eu posso invocar lá na hora, né? Pegar um esqueleto aqui perfeito. E agora vamos colocar ali, então, esse esqueletoide aqui. Coloquei esse aqui e esse vou colocar aqui. Pronto, molecote. Coloca aqui. E agora podemos fazer o experimento certinho. Vai, vamos lá. 3, 2, 1 e. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Que bicho horroroso. Ai! Ele acabou comigo! Nossa, e um tapa ele acabou comigo! Ele é forte, hein? Caraca, ele tem uma cara de esqueleto, é isso? Ele tem uma cara de esqueleto, é isso? Pelo que eu entendi, é isso, né? Tá, deixa eu fazer o seguinte aqui, ó. Vou ter que quebrar essa parte da máquina aqui, infelizmente. Só pra ele passar, eu quero ver. Ai! Nossa, caraca, ele é muito poderoso, velho!
Vou ter que colocar minha armadura aqui de faraó. Sou faraó. O Nitrão é o faraó. Sou faraó. Toma, toma, filhão. Sai fora aqui, ó. Ai, ai. Pera aí. Vou tirar esse bloco aqui rapidinho. Só pra tomar cuidado. Sai, sai, molecote. Caraca, ele é forte esse bicho aqui, hein. Pelo amor de Deus. Calma, calma aí. Oi, ele tem uma cabeçona de esqueleto mesmo. Olha isso aqui, gente. Abertona. Caraca, esse bicho é muito bizarro. Sai fora, amigão. Joguei fora já, hein. Vamos ver o que vai acontecer com ele. Será que ele vai ficar vivo ainda? Meu Deus. Meu Deus do céu. Velho, ele ficou vivo ainda. Tá, se ele ficar vivo agora, ele é muito poderoso. Meu Deus do céu. Caraca, ele conseguiu me derrotar ainda. Meu Deus do céu, gente. Pelo amor de Deus, calma. Tem o meu aqui. Sai fora também, bichão. Sai fora aqui, ó. Vamos lá, vou acabar com ele aqui agora. Cara, ele é muito... Meu Deus. Caraca, ele... Gente, ele é mortífero, não tem como derrotar ele. Pera aí, eu vou ter que pegar ele aqui, ó. Peguei, joguei pra longe, não tem jeito não, parceirão. Você também, amigão. Ah, agora foi derrotado, que bom. O que que é isso? Só... Bem, é meio estranho, mas tudo bem. Eu vou quebrar isso aqui por garantia, porque vai que aparece outros monstros, né? Então, tá legal, vou pegar isso daqui, gente. Meu Deus do céu, que bicho mais macabro que era aquele, hein? Tá, vamos fazer o seguinte agora, vou pegar aqui e vou tampar aqui nesse lugar bonitinho de novo. É, eu não lembro a sequência, como é que era? Talvez assim? Tá, coloca aqui, pronto. Gente, sério, aquele bicho ali era muito forte e era bizarríssimo, meu Deus do céu. Era mais bizarro que minha armadura. E olha que minha armadura tá bizarra, hein? Caraca. Tá, vamos chegar aqui então e vamos pegar então o nosso terceiro experimento. Tá, deixa eu pegar aqui. Eu vou até ficar com a armadura porque vai que é agressivo. É uma outra menina? É uma outra menina. Tá, e o outro é o quê? É uma... salamandra? Que treco é esse aqui, gente? É algum bicho. Sei lá que bicho que é esse aqui. Ele não passa por cima, aparentemente, aqui, ó. Deixa eu quebrar aqui. Ele é meio altinho, ele, pelo que eu vi. Beleza, agora passou agora. Tá, eu vou levar ele porque... Que é isso, na verdade? Ele é uma espécie de... É lagarto, né? Ele é um lagarto meio bizarro, sei lá também. É muito esquisito isso, né, gente? Pelo amor de Deus. Pegar essa aqui, ó. Essa daqui também. E vamos fazer um experimento pra ver o que vai sair de um lagarto com uma menina, né? Meio esquisito, né? No mínimo esquisito aqui, né, gente? Tá, menina, vai lá, fia. Põe lá. Tá de boa. Coloquei aqui. Tá, agora é o seu lagarto. O lagarto tá me atacando, impressão minha? Tá, ai, ai. Ele é muito alto, né, cara? Como é que eu vou fazer pra ele passar ele aqui agora? Calma, eu vou ter que botar aqui, ó. Vou ter que abrir muita máquina aqui. Será que isso não dá problema não na máquina? Ih, rapaz, caiu uns negócios ali. Tá legal, não tem problema não. Coloca ele aqui, vem cá, amigão. Entra aí. Foi. Ficou aí, ficou. Pronto. Tá, coloca os blocos aqui que eu não sei nem qual mais bloco que era o negócio aqui. Acho que era assim mesmo. Tá, vai, vamos lá então. 3, 2, 1 e... Aperta o botão! Que isso? Olha, saiu a fusão certinho. Ai, caraca, ele é agressivo que nem o outro. O outro já me agredia já. Esse aqui tá pior. Ele atira flecha esse aqui. Caraca, olha aqui. Ele tem o rabo daquele lagarto e tem o cabelo daquela menina e a aparência dela também, né? Que legal. Será que ela é forte também? Vamos lá, filhão. Vamos lá, vamos ver aqui. Ela tancou o dano da minha Gravity Gun. No mínimo, assim, ela é fortinha, né? Pelo menos. Vamos lá com a minha armadura bizarra da múmia. Não, do faraó. Caraca, essa armadura tá muito feia, gente. Na moral. E é legal que ela... Vocês repararam, gente? Ela ataca de bater... E ela ataca de tirar flash também, olha aqui. Se eu chego perto dela, ela começa a bater em mim com uma espada. Ela arranja uma espada ali da mão dela ali, do nada, assim, do bolso dela, sei lá. E começa a me atacar, cara. Que isso? Toma aqui então, filhão. Vou acabar com ela aqui. Quer tirar um PVP comigo, filhão? Nitrão aqui, ó, conhecido no mundo aqui, ó, como rei do PVP do Minecraft alternativo. Toma. E não é que eu consegui acabar com ela mesmo? Caraca, o Nitrão é brabo, hein? O Nitrão é brabo, hein, filhão? Que isso? Tá, agora vamos então pro nosso quarto experimento, meu parceiro. Qual será que vai ser o nosso quarto experimento? Até agora só são coisas bem curiosas, né? Bem coisas bem interessantes, né? Ali, ó. Ah, depois vai ser a Momi. O quinto experimento é a Momi? Isso é um balde d'água? Isso aqui é um balde d'água, isso aqui, né? Isso aqui é um balde d'água. Isso aqui é literalmente um balde d'água, é isso? Tipo assim... É sem brincadeira, é um balde d'água mesmo. Tá, e o que vai ser o próximo? O que é isso aqui? Cara, é um tubarão, velho. Cara, um tubarão. Estranho, né? É bem estranho, né? Um tubarão?
Caraca, eu não consigo nem passar ele pela porta. Esse tubarão aqui é grande, esse tubarão aqui, hein? Pelo amor de Deus. Caraca, ele não passa. Ele não passa de jeito nenhum, velho. Que isso? Vem, tubarão. Agora passou, né? Caraca, depois que eu abri tudo ali também. Tá, então... vai ser interessante. Um tubarão com um balde. Como assim, né, gente? Que tem cada coisa tem a ver aqui, pelo amor de Deus, gente. Tá, eu vou ter que abrir, dar um jeito de abrir aqui tudo. Sei lá, como é que eu vou fazer pra colocar ele ali, gente, na moral. Esse daqui é muito grande, velho, que isso? Ele ocupa muito espaço também, né? Deixa eu ver se eu consigo encaixar ele aqui agora. Deixa eu ver se dá pra passar aqui. Não, não dá, tem que abrir esse aqui também. Caraca, velho, esse aqui é grande, esse daqui, hein? Ele é difícil aqui, ele é exigente. Caraca, ele ainda tá exigente ainda. Ele ainda não dá pra encaixar ali, gente. Pelo amor de Deus. Caraca, ele não entra. Tá, só se eu... Ai, ai, caraca, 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 caraca. Calma, calma, calma. Que isso? Meu Deus do céu. Vou ser derrotado aqui. Vou ser derrotado agora, gente. Fui derrotado. Bacana. O tubarão me derrotou ele agora. Tá, deixa eu fazer o seguinte. Eu vou abrir um pouquinho mais aqui. Porque talvez ele não tá conseguindo ficar ali dentro. Porque não tem espaço pra ele ficar ali dentro. Então, eu vou ter que pegar aqui. Caraca, tem uns que dá trabalho, hein, gente. Foi. Conseguimos aqui. Aleluia, meu parceirão. Coloca aqui. Vamos colocar aqui agora essa escada aqui. Essa escada aqui não tem importância qual bloco que é exatamente. O importante é que, ó, é por cima aqui, filhão. Coloca aqui, coloca aqui, coloca aqui também. E aqui também, aqui também. E faltou alguns blocos, eu não sei onde foi parar. Ah, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Ai, ai, quase que eu fui pego aqui pelo negócio de DNA aqui, hein. Tá, o tubarão tá aqui e agora é só colocar o outro agora, certo? Vou lá pegar aqui, ó, o balde d'água, que é meio estranho, experimento, é bem estranho, porém, né, vamos ver o que vai dar aqui, né, tá, vamos descobrir o que vai acontecer, sério, esse aqui vai ser surpreendente, tá, ó, é água, então, o Nitrão preparou aqui também um balde d'água aqui, aparentemente, pra gente colocar aqui, vamos colocar nesse lugar, só por garantia, vai, porque vai que precisa de água, não sei, tá, vai, vamos lá, aqui, 3, 2, 1, e já, molecote. Eu não sei se foi, gente. Ué. Nada aconteceu. Que isso? Ai! Fui mordido aqui, velho. Que isso? Peraí. É um tubarão feito de água? Cara, é um tubarão feito de água. Que coisa mais bizarra. Caraca, eu vou lá batalhar contra ele aqui agora, filhão. É no seu território, amigão. Então é arriscado. Toma, toma, filhão. Toma. Toma aqui. Caraca, velho. Ele era um tubarão... aquático, tipo assim, tubarão, não tubarão aquático, eles todos são aquáticos, né, tubarão é feito de água, caraca, que bizarro, né, gente, não, mas tá bom, gostei, agora vamos lá então pro nosso último experimento, que é a Momolong Legs com a Medusa. Oi, pessoal, tá gostando do vídeo? Bem, eu e Batatinho viemos aqui especialmente pra te lembrar que temos vídeos especiais todos os dias, às 12h30, às 15 e às 18 horas no canal, então eu estou te esperando aqui, esses horários. Agora, bora voltar pro vídeo. Tá legal então, vamos fazer aqui a fusão então da Momi aqui, Long Legs, meu parceiro, e também do nosso amigo, da nossa amiga na verdade também, Medusa, meu parceiro. Meu Deus do céu, o que será que vai sair dessa fusão maluca da cabeça? Sério, assim, eu tô muito curioso pra saber o que pode sair daqui. Na verdade, eu vou pegar as duas, pra colocar as duas de uma vez, só pra gente ver o que acontece, sabe, se a gente colocar as duas e o que vai sair. Eu quero assim, o mais... preciso DNA das duas juntas. Caraca, essa medusa tem uma cauda gigantesca, né? Tá, e eu não posso olhar nos olhos delas. No olho dela, porque imagina, se eu olho pro olho dela aqui, ela me transforma em pedra, uma pedrona aqui, já era. Tá, deixa eu fazer o seguinte. Abre pra cá, coloca esse negócio aqui, ó. E, meduzinha, já vai você já, Fiona. Colocar uma medusa aqui, ó, pra deixar ela já na fusão, já. Caraca, bugou até a porta aqui, gente. Tá, abre isso aqui também. E Momi Long Legs, é você agora. Vai lá, minha filha. Ok, colocamos as duas. E agora é o seguinte, né? Como aqui é uma coisa mais superior aqui, a fusão, eu vou ter que basicamente pegar aqui e... ativar aqui. E ativar aqui atrás também, por garantia. Vamos lá, 3, 2, 1 e... colocamos. Se tudo deu certo, é pra ter... funcionado? O que é isso? Cara... funcionou muito melhor do que eu pensei que ia funcionar. Tá, na verdade, tá até... ela até tá meio presa aqui, na real. Mas, assim... caraca, olha isso, gente! Ela virou uma medusa! Uma medusa... é... olha isso, uma medusa... Momedusa é o nome dela. É isso?
Momedusa. Caraca, olha isso, ela tem umas cobras aqui na cabeça aqui dela, que é as cobras da Medusa, no caso, né? E o corpo é meio da Momi, mas o dela também, da Medusa. Caraca. Tá, gente, eu vou batalhar contra ela. Vou batalhar contra ela aqui agora, filhão. Calma, calma, calma. Tá, eu não sei se eu posso olhar pro olho dela ou não posso, porque ela meio que tá com um corpo de brinquedo, né? Então talvez ela não tenha mais os poderes dela de transformar em pedra, né? E o olho dela... É, o olho dela é verde, que nem a Momi antes, na verdade. De Momedusa. A Momedusa acabou comigo. Calma aí, vou fazer o seguinte aqui, ó. Jogar ela pra longe. Jogar pra longe, filhão. Só pra garantir. Aí, ela quase caiu na água. Tá bom, vamos até lá, vamos até lá. Vai, vou acabar com ela aqui agora, filhão. Vou acabar com ela aqui agora. Pera aí, vamos até lá. Aqui, ó. Toma, toma. Beleza, meu parceiro. Vamos lá acabar com ela aqui, ó. Deixa eu fazer o seguinte. Jogar pra cá aqui agora. Tchum! Joguei pra lá agora, pra levar mais dano. E você, ó, teu monstrengo feio. Calma aí, ó. Vai pra lá. Joguei o monstro ali, ó. O parasita ali. Tá bom. Momi, vem cá, vem cá. Caraca, velho, ela é bem resistente, né? Nossa, ela tem muita vida também, cara. Que isso? Calma, deixa eu pegar ela aqui e jogar pra lá, porque ela vai acabar comigo já, tenho certeza. Já é certeza que ela vai conseguir fazer isso. Calma. Pera aí. Opa. Jogar nela aqui, ó. Pera aí, eu não consigo. Aí, beleza. Vai pra cima, ó. Vai pra cima. Tá, eu queria ter um arco pra acertar ela aqui. Calma. Boa. Cara, ela é muito forte. Ela é muito forte. Eu não vou conseguir acabar com ela, não, gente. Sério, eu acho que não vai rolar acabar com essa Momi aqui. Ela é muito poderosa aqui. Mais do que eu pensei, na verdade. Calma. Toma. Toma. Beleza. Toma aqui, filhona. Toma aqui. Beleza. É, gente. Ah, não consegui, gente. Não consegui. Ela é muito poderosa. Sério, gente. Seguinte, olha só. Se vocês gostaram aqui desse resultado aqui, dessa Momedusa aqui, maluco da cabeça, deixa o seu beijo like, é muito importante. Bora se inscrever aqui no canal pra você não perder nenhum vídeo. E é isso. Eu vou ficar tentando aqui derrotar ela, mas é muito difícil.